Esportes Brasileiro. Alô, doutor! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E aí sobrou categoria na hora de finalizar. Deu só um toquinho de calcanhar e correu para o braço. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando.